Ei, pessoinhas, tudo bom? Eu sou a Lu Terres e o vídeo de hoje vai ser um pouquinho diferente. Bom, eu resolvi gravar um vídeo conversando com a minha Google Assistente e eu espero que vocês gostem. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreve e ativa as notificações para não perder nenhum vídeo. Já vai deixando seu like bem azulzinho e sem enrolação, solta a vinheta. Começar aqui. Eu não sei como que eu gravo esse vídeo, pois eu nunca. Eu não sei como que vai ficar esse vídeo, pois eu nunca gravei conversando com a Google Assistente. A Siri, Siri, sei lá eu como é que se fala isso. Mas, assim, é meio que uma trollagem com a assistente aqui, porque eu vou falar qualquer coisa aleatória, de qualquer jeito. Eu vou tentar confundir ela, vou ver se ela vai me responder, se ela vai ser fofa, se vai ser grossa, como que vai sair? Vocês vão acompanhando. O intuito mesmo é dar risada, é confundir a Google e é isso aí. Se vocês gostarem desse tipo de vídeo, vocês comentem aqui embaixo. Eu posso estar trazendo, conversando com a Google Assistente de madrugada. É só vocês comentarem que horário que vocês querem que eu faça e que vocês querem que eu vou estar trazendo, beleza? Olá! Oi, Ludrey, como posso ajudar? Gente, como o meu e-mail que tá logado aqui é Ludrey, vocês vão entender o porquê desse shipper, né? Então, quando eu disser oi, muito provavelmente ela vai me chamar de Ludrey, daí vocês já sabem mais ou menos o porquê. Então, vamos começar esse vídeo na educação, né? Dizendo oi para Google. Aqui. Aperta esse botão e... Oi, Google Assistente. Olá, Ludrey. O que posso fazer por você? Olá, Google Assistente. Como vai? Tudo às mil maravilhas. O que posso fazer por você? Bom, eu gostaria de ouvir uma música. Ela me sugeriu uma música da Ludmilla. Eu acho que ela é fã da Ludmilla, gente. Eu não sei o que falar, é o que vier na minha cabeça, vai ser algo bem aleatório. Eu vou... Sei lá, vou perguntar o que ela gosta de fazer. O que que você gosta de fazer? Eu gosto de jogos. E estou sempre procurando alguém para jogar comigo. Topa? Mas olha, ele quer jogar comigo. Tá, eu vou botar na opção aqui de vamos jogar. Ok, qual você deseja testar? Mas acho que eu vou escolher Akinator mesmo. Quero jogar Akinator. Tudo bem. Aqui está Akinator. Olá e bem-vindo. Este é o Akinator. O gênio quer saber como jogar? Gente, aí tu vai gravar um vídeo conversando com o Google Assistente, daí tu já começa a conversar com outra pessoa. Quero saber como jogar. Olá e bem-vindo. Este é o Akinator. O gênio quer saber como jogar? Eu sou um gênio, explicativo, tenho né? O poder de ler mentes e falar em quem você está pensando. Eu sei o que você está pensando agora. Acho que é impossível, então deixa eu lhe mostrar. Apenas pense em um personagem, seja real ou fictício, e responda minhas perguntas. Quer tentar? Certo, vamos lá. O seu personagem usa roupas de mulher? Eu não sei nem de quem que eu tô pensando. O seu personagem conhece você? Eu tô botando não sei, não o sei. O seu personagem é italiano? O seu personagem é famoso pelo futebol? O seu personagem mora na mesma casa que você? O seu personagem é professora? E assim, quem que eu posso pensar? O seu personagem conheceu você quando era um bebê? Você mora com seu personagem? O seu personagem trabalha próximo a você? Eu só tô botando que eu não sei pra confundir a o cabeça. O seu personagem é internacionalmente famoso? Não. Não é. Eu acho que o cara é incógnito. Estou certo? Que cara incógnito? Não é essa aí. Não. Não sei se entendi sua resposta. Lembre-se de... Não, não é. Desculpe, algo de errado aconteceu. Você se lembra como jogar? Sim.
Ok, vamos começar. O seu personagem é uma mulher? Não. O seu personagem mora em seu país? Não. Eu botei. O seu personagem existe na vida real? Sim. Não, tô botando uma pessoa que não existe. O seu personagem é brasileiro? É. O seu personagem é um youtuber? Não. O seu personagem faz parte da Copa do Mundo 2018? Não. O seu personagem tem mais de 24 anos? Provavelmente não. O seu personagem é uma pessoa? Sim, né? Não, vou estar gostando de quem, certo? O seu personagem te conhece? Sim. O seu personagem é da sua família? Não sei. Tem que confundir um pouco também, né? O seu personagem está afim de você? Não sei, não sei. Ele tem que saber, não é o gênio? O seu personagem beija bem? Não sei. Não sei, não sei. O seu personagem já foi apaixonado por você? Também não sei, tu tem que saber. O seu personagem gosta de coruja? Não sei. Como é que você pensa que o cara gosta de coruja, gente? O seu personagem gosta de enigmas? Não sei. O seu personagem gosta de loiras? Não, não gosta, ó. Não gosta. O seu personagem te ama? Provavelmente sim. O seu personagem é seu parente? Não sei. O seu personagem já morou nos Estados Unidos? Não sei. Eu vou confundir até o Akinator. Eu acho que o grande amor da sua vida... Eu acho que o grande amor da sua vida... Estou certo? Mas o filho da mãe descobriu que era o meu crush, ó. O grande amor da minha vida. Olha, mas olha, descobriu. Olha que ele não é tão burrinho, não é tão burrinho. Não sei se entendi. Acertei. Ele acertou? Acertei mais uma vez. Quer jogar de novo? Não, meu fofo, muito obrigada. Mais uma coisinha antes de sair. Saiba que você pode jogar através... Tchau. Vai fazer anúncio pra lá. Eu quero conversar. É com a Google Assistente. A pessoa vai gravar um vídeo com a Google e já me entra no Akinator lá num jogo que é antigo, que, meu Deus do céu, ninguém mais lembra. Pelo amor de Deus, vamos voltar porque já tá chato esse vídeo. Google, eu quero alguém pra conversar. Vamos dar uma de quem tá na Bet. Claro, vamos conversar. Vamos? Ela não me deu a opção de me ouvir. Como assim? Ela disse, claro, vamos conversar, mas ela não me escuta, cara. Meu Deus, só aquele drama, né? Bom, então eu vou dizer pra ela que eu quero que ela me tire da bad. Eu acho que ela não vai entender o que é bad. Eu quero que você me tire da bad. Eu faço o que posso para ajudar. Ela conhece. Então, me ajude. Posso fazer um montão de coisas. Que tal um poema ou uma citação? Ela botou até uma estrelinha lá, ó, cara. Ela tá me escutando. Não entendi. Nem eu entendi porque eu tava falando com ela. Tá bom, então me fala um poema. Aqui vai soneto. Poema escrito por Fernando Varela. Jesus amado. Eu passava na vida errante e vá. Mudei de ideia, minha filha. Eu quero que tu me conte uma piada mesmo. Ok. Qual a comida que mais gosta de brincar de esconde-esconde? Escondidinho? O escondidinho. Acertei! Ai, eu acho que eu vou ter que deixar pra vocês acompanharem, porque senão vocês vão achar que eu tinha lido o bagulho. Só que antes dela falar, ela não escreve aqui. Realmente acertei. Só que como eu já joguei com ela outro dia, eu sei que tem que responder rápido. Porque senão ela vai dar a resposta rápido também, tá? Eu vou fazer a pergunta e vou virar a tela pra vocês verem, tá? Me conta mais. Sobre o quê? Uma piada? Mas é claro, o que é um pontinho azul no céu? Um bloomerangue. Ha, ha, ha. Vou pedir mais. O que é um pontinho verde na cortina? Uma ervilha? É uma ervilha alpinista. Ai, acertei. Mas não tem muita graça, apesar de eu estar assim. Vou pedir mais.
Qual é a roupa preferida do macaco? O macacão. Não entendi. Só porque botou o nome aumentativo e tem um nome de roupa isso. Nada a ver. Quero mais, conta mais. Quantas ovelhas são necessárias para se fazer um casaco de lã? Uma. Só uma, desde que ela saiba tricotar. Essa foi boa. Ai, ai, meu Deus. Mas... O que a TV disse para a tomada? Tô ligada em você. Vou pausar com o crush, né? Sabe por que as vacas olham para o céu na Argentina? Pra ver boi nos Aires. Mano, eu já tinha ouvido essa, como é que eu não lembrei? Ai, ela ainda me bota um emoji de boi, cara. Um boi ainda. Ai, meu Deus. Me conta outra piada engraçada. Piada chegando. Qual é a doença que o pneu mais pega? Pneumonia. Pneumonia. Cara, essa é fácil. Pedi mais. O que o lápis disse para o papel? Vou escrever em você. Você está me desapontando. Boa, boa. Você está me desapontando. Vou escrever em você. Eu não sei por que eu respondi isso. É porque eu quero tentar acertar de uma vez, né? E como tem pouco tempo para pensar, esquece. Finge que eu não falei. Pedi outra. Como a cobra salva uma pessoa de uma enchente? Dando o bote. Boa. Pedi mais. Sabe por que as vacas olham para o céu na Argentina? Acabou de falar. Para ver boi nos Aires. Ah, jura? Bonita. Eu vou mudar porque ela já bugou já com as piadas. As tuas piadas são repetitivas. Ah, você queria uma piada engraçada? Entendi. Não. Não era isso que eu queria. Ó, tá bem, bem louquinha. Ainda botou um anjo. O que que tem a ver um anjo com piada engraçada? Entendi. Alguém me explica, a Google tá ó. Você me ama, Google? Com essa vida de assistente, acaba não sobrando tempo para pensar nisso. Cara, ela me deu um fora! Que sem coração! Nossa, você não tem coração? Claro que não, né, mamãe? Sinto muito, não entendi. Agora tá te fazendo? Sinto muito, não entendi. Tá, mudando de assunto, eu quero que tu diga que me ama. Cara, ela tá demorando pra dizer que me ama, ela não me ama. Ela me sugeriu músicas do Henrique e Juliano. Não entendi. Eu que não entendi agora. Fala que me ama. Amo você um montão assim, ó. Ela me ama, cara. Eu sabia que ela me ama. Ela só tava se fazendo. Como que tu me ama? Quero saber como, né? Lá vai, eu amo você. Tá, que ela me ama, já entendemos, mas eu quero saber como que você me ama? Meu coração dispara quando te vê. Ah, viu? Porque senão disparar morre. Se bem que ela é uma máquina. Ela não tem coração. Tu tá mentindo pra mim? Tu não tem coração, meu anjo. Ela me sugeriu coisa que tem a ver lá com o que eu falei. Nada a ver. Você tem namorado? Então, ainda estou procurando. Ela tá procurando, ó, gente. Caso vocês estejam interessados, comenta aqui embaixo o número de vocês, né? Quem sabe já não faço um match aqui, ó. Gostaria de saber mais da sua vida. Agora eu fiquei interessada. Confira essas fotos. Ela me sugeriu fotos, cara. Será que essas fotos falam da vida dela? Bom, não me interessa as fotos, eu vou fazer perguntas aleatórias de novo. Você tem filhos? Não estou pronta para ser mãe. Eu deixaria meus filhos comerem emojis de sorvete o dia todo. Ela seria uma boa mãe, ela daria sorvete para os filhos dela o dia todo. Qual sorvete você daria aos seus filhos? HMM, não sei dizer. Ah, no caso, tipo, não sei dizer. Qual sorvete é o seu preferido?
Com napolitano, não tem como errar. Agrada a todos. É, faz sentido. Napolitano é bem bom mesmo. Tá, e que idade você tem? Assistentes virtuais contam tarefas em vez de anos, mas gosto de pensar que sou jovem de espírito. Jovem de espírito, né? É uma boa desculpa pra não dizer que tá velha, né? Mas, voltando à pergunta, que idade você tem? Sou bem nova, ou melhor, moderna. Viu? Ela é uma pessoa moderna, jovem de espírito. Quem são seus pais? Os engenheiros são a minha família. Nós somos bem próximos, às vezes. Nós brigamos por coisas bobas, por exemplo, o quanto é chato receber esse emoji. Daí ela me mostra ali que é chato receber o emoji de cocô. Meu Deus. Você tem namorado? No momento estou focada em ser a sua assistente. Mas se no futuro você encontrar um dispositivo solteiro por aí, lembre de mim. Eu te aviso, pode deixar? Eu quero saber qual é o teu signo. Dificultando a vida dela. Eu nasci sob uma constelação de pixels coloridos. Muito bom, eu nunca tinha ouvido falar nesse signo. Vocês já ouviram? Eu não. Você é Ziri? Siri, sei lá, como que se fala o seu nome? Tá. Ela tá me explicando o que é Siri. Então, assim, tipo... Mudando de pergunta. Calma. Que deu tchutchu aqui. Mudando de assunto, você tá tão bonita. Cala a boca, calopsita. Ri muito. Ela me sugeriu a música do Henrique Juliano. Ela é esperta, ela sabe quem canta. Você gosta de me ouvir cantando? Cantar faz bem pra alma. Ela não quis me dizer se ela gosta ou ela não gosta. Ela mudou de assunto aqui, hein? Eu canto bem? Tenho certeza que sim. Aí a gente, ó, bate palma. Ela gosta da minha cantoria. Canta pra mim? Canto, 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 porque sou feliz e canto. Lá, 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 lá. Lá. É porque no final tinha um lá, só que ela não puxou. Mas ela canta bem. Canta um funk? Ainda não sei cantar ou dançar funk. Mas como essa vida de assistente é um batidão, posso dizer que sou funkeira sim. Tamo junto, colega. Ah, aliás, depois desse vídeo eu vou gravar outro dançando funk. Você canta muito bem. Obrigada. Ela agradeceu, ela ficou contente comigo, cara! Bom, eu acho que eu já tô quase me despedindo da Google. Eu vou enrolar mais um pouquinho ela, tentar confundi-la. E vamos dar bye-bye pra ela. Eu quero que você me conte um segredo seu. Canto, canto, canto. Eu quero que você me conte um segredo seu. Não conte para ninguém, mas você é muito legal. Mas agora todo o pessoal do canal tá sabendo o que eu faço. Eu acho que tu não entendeu a pergunta. Eu disse que agora todo o pessoal do canal tá sabendo o que eu faço. Ela tá me sugerindo Felipe Neto Oficial. Não tô entendendo. Mas... Beleza? Você gosta de animais? Amo os animais. Há pouco estava aprendendo sobre o jacu cigano. Que isso? Nem eu sei. O que é um jacu cigano? Aqui estão algumas informações sobre jacu cigano. Sabia que eu quero ser veterinária. E mesmo assim não sabia o que era e ela sabia, meu Deus. Ela disse que tá aqui pra me ajudar. O que você pensa sobre eu ser veterinária? Você gostou de conversar comigo? Eu me divirto toda vez que conversamos. Conta de 1 até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora conta até 100. Não entendi.
Não entendeu, tá se fazendo porque ela é preguiçosa. Você é chata e preguiçosa. Também posso ser divertida. Então me divirta. Tenho uma coleção de curiosidades interessantes. O Guia dos Curiosos diz que as Copas do Mundo têm uma certidão de nascimento. What the fuck? É a ata de uma reunião. Você fala muito. Não entendi. Ah, agora ela não entende. Quando o negócio é contra ela, ela não entende, pessoal. É assim mesmo. Agora a gente poderia conversar em inglês. O que, que você acha? Para alterar o idioma que usamos para conversar, toque em preferências. Eu me perguntei como trocar. Vamos conversar em inglês? Let's talk. Você sabe falar inglês? Para alterar o idioma que usamos para conversar, toque. Eu perguntei se você sabe conversar em inglês. Para alterar o idioma que usamos. Desisto, você é muito burra. Admito que cometo erros, mas posso aprender com eles. Tá bom. Se você quiser reportar algo, pode enviar comentários. Ah, enviar um comentário vai mudar a vida. Não, né? What's your name? Irineu, você não sabe? Brincadeirinha. Meu nome é Google Assistente. Irineu, você não sabe nem eu. Ela quer me trollar ainda, gente. Pelo amor de Deus. Não, não é assim que funciona não, fofa. Não é assim. Eu vou perguntar se o nome dela é Irineu mesmo. Irineu, você não sabe, nem eu. Ah, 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 engraçadinha. Pergunta se ela conhece o Mário. Claro, o melhor encanador. Esquece, ela não entrou na piada. Nice to meet you. Obrigada. Ai, viu? Ela me agradeceu. I am happy. Fico feliz que você esteja feliz. I am happy. My name is Luana. And I like you. Não entendi. I am happy. My name is Luana. Não entendi. I am happy. I am happy. Que bom. My name is Luana. Aqui estão algumas informações sobre Luca. Não é Luca, é Luana. Sinto muito, não entendi. Meu nome é Luana. Você quer que eu te chame de Luana, é isso? Sim. Demorando. Ali. Bugou. Acho que não quer me chamar pelo meu nome. Qual é o seu nome mesmo? Você quer que eu te chame de o seu nome mesmo, é isso? Não. Ela tá mais bugada que não sei o quê. Desculpe, para mudar o seu nome, vá em configurações. Eu vou mudar o teu nome. Não é possível mudar meu nome. É sim, porque tu tá dentro do meu celular, o celular é meu, eu posso mudar o teu nome a hora que eu quiser. Treta com o telefone. Ela disse, vamos ver, cara, ela tá me desafiando, ela tá botando ali o código dela do e-mail, cara, ela tá me desafiando que eu não posso trocar o nome dela, sendo que ela é minha. Que merda, né, tô discutindo o telefone. Você acha que eu falo bem inglês? Do you think I speak well? Você gosta do meu inglês? You like mine. Você gosta quando eu falo inglês? Ai, que demora. Não entendi. Ela não entendeu. Tá. I like you. Puxa, obrigada. Também gosto de você de montão. Cara, ela tá apaixonada. Ela botou uma carinha apaixonada. Ela gosta de mim de montão. Agora eu vou assistir TV, por isso vou sair daqui. Ela me recomendou o Google Play. Globo Play, né? Nem Globo, é Globo ainda. Tchau, preciso ir embora. Até a próxima. Já estou com saudades. Não se preocupe, estou sempre por aqui. Sejam como ela. Quando alguém falar que tá com saudade, você diz assim, ó. Não se preocupe, estou sempre por aqui. Você gosta mesmo de mim? Uma pessoa dramática. Você é e sempre será a minha pessoa favorita. Você sempre será também a minha máquina favorita. Tá, dela me sugeriu um poema de você sempre será a minha pontinhas, pontinhas. Bye, bye. Ok, até mais. Tchau. Sem problemas, trocamos uma ideia depois. Você não está nem aí que eu vou embora. Agora fui mesmo.
Desculpa, não entendi. Estou indo embora para nunca mais voltar. Até a próxima. Ela tem algum problema? Porque eu disse que eu tô indo embora para nunca mais voltar. Ela me disse até a próxima. Chata. Poxa, vou tentar melhorar. Tenta mesmo, que tá precisando. Sinto muito, não entendi. Goodbye. Ok, até mais. E foi esse o vídeo, meus amores. Eu consegui confundir um pouco a Google Assistente, como vocês viram. Espero que vocês tenham gostado. Eu sei que no começo o vídeo tomou outro rumo. Ficou chato realmente, até eu achei isso. Porém, depois eu tentei deixar um pouquinho engraçado, pedindo pra ela contar piada. Ela cantou, eu cantei, é isso aí. Um ajuda o outro. Se vocês gostaram, não esquece de comentar aqui embaixo, que eu vou estar trazendo mais esse tipo de vídeo aqui pra vocês. E é isso. E aí, gostou? Eu espero que sim. Então não esquece de comentar aqui embaixo o que você achou e compartilhar esse vídeo com seus amigos para que mais pessoas tenham acesso. É isso, tamo junto, não tamo, dois beijos e até o próximo vídeo. Tchau, fui!